Muitas das vezes, o mecânico troca a pastilha e acontece que a pastilha fica fazendo um barulho. Por que esse barulho? Essas presilhas aqui servem para pressionar, para não fazer. Mas daí a vez, ó, dá um desgaste aqui, aí, ó. Aí fica batendo. Muitos profissionais colocam uma colinha aqui. Só que a colinha, conforme vai mexendo, ela pode soltar. Porque a pastilha ela vai mexendo de agora e vai desgastando. Tá vendo? Moço, isso aqui faz uma zoada. O cara pensa que o carro vai funcionar. Chama.